Olá pessoal, tudo bem? Então, nesse vídeo aqui vamos falar um pouquinho sobre o trabalho do CEASA. Esse vídeo mostra para vocês um trabalho que realizamos todo segundo sábado do mês lá no CEASA. Tem um pessoal aqui que está fazendo as cestas que vocês viram, que são cerca de 30 pessoas. Tem também o pessoal que faz alimentação, porque é das 5 da manhã às 5 da tarde. Então são umas 5 cozinheiras. Tem o pessoal que trabalha na parte do marketing, que são as filmagens, cadastramento das pessoas, a lista, as pautas que vão ser faladas, que são mais 10 pessoas. A parte logística. Tem também o pessoal que vai no CEASA, que são esses. Uma equipe de 20 pessoas. São dois homens e uma mulher, a equipe. Alguém aqui nunca fez? Sai as três pessoas, cada um para um lado. Para que possam retirar as doações recebidas e levar até esse ponto de apoio, aonde os automóveis, que são outras equipes, vão para fazer o transporte, o translado da alimentação. Além disso tudo, tem a parte também de comprar o material, de fazer as escalas, de organizar as listas, que são mais 10 pessoas. Então tem os 10, que é essa logística aí, tem mais umas 6 pessoas do transporte, 16 mais 20 do CEASA, vai para 36, mais 5 da comida, 41, e mais 30 pessoas que fazem as cestas, 71, e mais 10 que cuidam das lives e tudo mais, 81 pessoas, tudo voluntário. Ninguém ganha dinheiro nenhum, muito pelo contrário, muitas vezes nós tiramos dinheiro do nosso bolso para ajudar diretamente ou indiretamente. Esse momento aí é o momento da oração, que a gente sempre ora antes dos eventos, porque nós entendemos que tem que colocar Deus em primeiro lugar em nossa vida e em tudo que fazemos. Então nós sempre colocamos a oração em primeiro lugar. O Instituto Humanitário Beneficente Pão da Vida atua na sociedade em todos esses anos, ajudando as famílias em situação de vulnerabilidade. Você que quer fazer parte, vem também. Nós temos mais de 30 pastas de trabalho, de atuação, ajudando as famílias em situação de vulnerabilidade. Já ajudamos mais de 300 mil pessoas e contamos com você. Vem fazer parte, seja colaborador. Que Deus te abençoe e que você possa ser canal de bênção de Deus para abençoar a vida do próximo. Cumprindo os dois mandamentos, amar a Deus sobre todas as coisas e amar ao próximo como a você mesmo. Some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned. The darkest night, when things seem so broken.